E agora a gente vai falar de um que é muito bacana, que é o Bora de Bike 2023. Tô feliz da vida, Jadi também, eu acho que está. A gente chega aqui na emissora e vê a caixa lotada de alimentos. Eu cheguei, tava de uma forma, quando saí tava duas vezes mais. Exato. Que legal. Quando eu vi no início assim, vaziozinho, eu falava, gente, cadê o povo? Cadê o pessoal? Mas eu acho que agora engrenou, já vai ter que colocar outra caixa, viu? Com certeza. Vai ter que colocar outra caixa. Você já fez a sua inscrição? Fique ligado, porque para garantir o kit, que vai rolar o kit, né, no passeio, e o cupom para você participar aí do sorteio de brindes de 15 bicicletas, você tem que se inscrever. E é agora, gente, próximo domingo, dia 28, na Praça São Salvador. A entrega dos kits vai ser a partir das 7h30 da manhã, então bota o despertador, hein? Pelo amor de Deus, não perca tempo. Você pode fazer a sua inscrição aqui na Record TV, na Rua Sebastião Rangel, número 25, na Fundação de Esporte, na Rua dos Goitacazes, 499, ou no IMTT, na Rua Barão da Lagoa Dourada, 197. Portanto, você tem vários lugares para você se inscrever. Já tem muita gente inscrita. Olha, fizemos um levantamento, mais um levantamento. O Jockey continua ainda? Continua na frente. Não acredito, sério? O Jockey continua. Olha o Jockey aí. Mas tem outros locais também que estão aderindo aí à inscrição e participando. É o Custodópolis, o pessoal de Custodópolis, o pessoal da Penha. Mas eu quero saber o pessoal aqui do IPS, Alphaville, do Centro, Flamboyant. É. Do Farol de São Tomé, cadê o povo do Farol? De Guarulhos. Jardim Carioca. Também quero saber. Cadê? Cadê você, gente? Bora, vamos entrar aí nesse movimento que tá muito legal. Parque Lebre, né? Parque Aurora. Parque Aurora. Que mais? Parque Rosário. Agora vem cá, não é só o pessoal de Campos, não, hein? O povo de São João da Barra, o povo da região dos Lagos, se quiser vir pra cá, é só chegar. Então tá lançado esse desafio, hein? Você que tá aí do seu bairro, manda pra gente. Eu quero falar aqui, ó. O bairro que tá, né, batendo aí disparado. Por enquanto é o Jockey. A galera do Jockey aí tá na frente, hein? Depois a gente vai contar quem conseguiu inscrever mais participantes. Hoje eu vi aqui um rapaz que ele chegou com uma cesta de alimentos. Eu falei, isso deve estar vindo várias pessoas. Mas, sabe quando você... Jadi, escreve a gente lá, pede pra ir lá, aí você leva todos os alimentos? O mais incrível é o seguinte, mais do que participar, né? Eu acho que a gente tem que estar lá presente, é a gente saber que aquele alimento vai ajudar muita gente. Isso. Olha, daqui a pouquinho tem chamada, hein? Pessoal que tá aí, né, se inspirando. Ah, já posso? Então vamos lá. Tem uma galera que mandou um recado pra gente. Tô passando para fazer um convite para todos os ciclistas de Campos e região. Domingo que vem, dia 28 de maio, nós teremos um evento na nossa cidade chamado Bora de Bike. Convidando todo mundo para participar. Como é que é, galera? Bora de Bike! Olha, eu fico toda arrepiada, vai ser massa, hein? Eita, Lele, valeu aí as ciclistas mandando esse recado. E quem quiser, vai deixando aí a sua gravação que a gente divulga aqui no Esporte do Balanço Geral.